Fala, hamburguistas! Hoje vamos fazer um pão caseiro, mas um pão caseiro, não qualquer pão caseiro, nós vamos fazer o nosso pão para Smash Burger, o pão de 50, 70 gramas, aquele pão baixinho, aquele pão tradicional de Smash Burger, super fácil, super simples, e você vai se amarrar em fazer essa receita comigo. Então vamos lá começar a fazer nossa receita. E antes da gente começar, inscrito de qualidade é aquele inscrito que já chega no vídeo dando like, porque sabe que aqui as receitas são sempre de qualidade, sempre receita que funciona. Aqui não tem caô, meu querido. Então vamos começar a fazer nosso pão caseiro, nosso pão de smashinho. Nós vamos fazer esse pão em duas etapas. Primeiro, a gente vai dar um punch na fermentação. Então, para isso, a gente vai começar a fazer a esponja. A esponja nada mais é do que você pegar uma parte, geralmente entre 10% e 20% da quantidade total de líquidos e secos. Eu tô falando de leite hoje, porque o pão de hambúrguer é de leite, e eu tô falando da farinha, a farinha de trigo. Nós vamos pegar uma porcentagem e misturar com o total do fermento da receita, e nós vamos misturar isso muito bem. Isso vai ativar o fermento, e quando ele entrar na batedeira ou na hora de fazer a massa, essa massa já começa logo de cara já fermentada. Para a gente fazer nossa esponja, vou separar uma parte da farinha, aproximadamente 20%, 10% de farinha. Vou entrar logo em seguida com o fermento biológico seco e já vou dar aquela misturada para deixar tudo aqui bem misturadinho, bem homogêneo, porque a gente vai entrar com o leite. E eu preciso que esse leite seja em temperatura ambiente, ele não pode ser nem gelado e nem quente. Vamos misturar muito bem esse leite até ele incorporar na farinha. Vai virar essa misturinha aqui e a gente vai reservar essa misturinha para o fermento começar a agir mais ou menos de 30 a 1 hora. Vai depender do clima da tua região até ele ficar nessa consistência aqui. Vamos misturar o resto dos ingredientes. Eu vou usar a batedeira porque eu tô com aquela tendinite brava, mas brava, que eu não deveria nem estar brincando de fazer pão hoje, mas não tem problema. Então, eu vou usar a batedeira, você vai fazer aí na mão. Pode ser a batedeira convencional? Não pode. Tem que ser a batedeira planetária, porque para fazer massa, nós vamos precisar do ganchinho da batedeira, e a batedeira normal não faz massa. Tá bom, pessoal? Bom, pessoal, então agora já com a nossa esponja já pronta, vamos começar a misturar os ingredientes secos aqui na nossa batedeira. Eu vou colocar o restante da farinha de trigo, logo em seguida eu vou colocar o açúcar e depois todo o leite ninho, tá? Eu tô usando esse leite ninho porque ele vai dar uma textura melhor no miolo, vai dar uma maciez a mais no pão. Lembrando que eu também já joguei o sal aqui, tá bom, pessoal? Então mistura bem para essa massa ficar bem homogênea. E agora eu vou colocar a nossa esponja aqui na batedeira. Vou começar a bater em velocidade baixa e vou acrescentando o restante do leite aos poucos. Pessoal, caso a massa fique muito seca e não absorva toda a farinha que tem aqui no nosso recipiente, você pega mais 20 gramas de leite, tá? E coloca de 20 em 20 gramas. Só lembrando que depois a gente vai colocar a manteiga. Então espera colocar a manteiga para ver se a textura da massa fica boa, tá bom? Eu, nesse caso aqui, precisei colocar mais 20 gramas de leite, porque não foi suficiente para
incorporar toda a farinha. Agora, pessoal, a gente vai sovar essa massa durante 20 minutinhos. Eu vou na batedeira, você vai aí na munheca, então sova bem essa massa até essa massa ficar bem lisinha e bem elástica, tá? Bom, agora que a nossa massa tá pronta, simplesmente vamos deixar descansando por uma hora. É necessário esse descanso para a massa continuar a fermentação e essa massa ficar bem macia. Eu falo para todo mundo que pão é o teste de paciência. Você vai descobrir se você é uma pessoa paciente ou se você é uma pessoa ansiosa. O que foi, meu amor? Eu sou muito ansioso. A Carol tá falando que eu sou demais de ansioso. Eu sou uma pessoa realmente muito ansiosa, mas muito ansiosa mesmo. Por que eu falo do teste de paciência? Porque o pão você tem que respeitar a fermentação e não tem como você abreviar. E agora nós vamos colocar toda a nossa massa aqui na bancada e nós vamos fracionar essa massa. Eu vou fracionar ela em bolinhas, em pedacinhos, na verdade, de 70 gramas, tá, pessoal? Então, com o auxílio da balança, vamos dividir toda essa massa com peso de 70 gramas. A gente vai pegar as mãos, vamos fazer um formato de concha na mão, vamos colocar a massa no meio da palma e vamos fazer movimentos circulares, forçando a massa para baixo, e você vai ver que ela fica um formato de bola perfeitinho. Vamos fazer isso com todas as massas então. Eu tenho aqui algumas forminhas que você pode achar facilmente na internet, mas se você não tem essas forminhas, não tem problema nenhum. Coloca as bolinhas numa assadeira untada com um pouquinho de manteiga, coloca a bolinha e dá uma leve achatada nessa bolinha e deixa ela crescendo por uma hora e meia. Eu vou colocar na forminha, vou dar aquela achatada e vou deixar ela crescendo aqui por uma hora e meia, tá bom, pessoal? Depois de crescido, é só levar ali pro forno que já tá pré-aquecido, 220 graus, por uns 20 minutinhos ou até eles ficarem douradinhos por cima, é só vocês acompanharem. Bom, pessoal, deu um pouco de trabalho, mas o resultado é sensacional. Olha, eu realmente me surpreendi. Eu fiz aqui de primeira, não testei, já trouxe aqui para o canal e falei, se não desse certo, eu falaria que não dava certo, mas saiu o vídeo e tudo certo. Olha isso daqui, pessoal. Cadê? Olha esse miolo aqui. Eu vou até tirar o miolo. Ó, a casquinha, o pão bem molinho. Olha esse miolo aqui, ó. Olha isso. Esse daqui, eu passei uma gema de ovo. Vamos cortar aqui no meio. Olha. Perrone, por que você cheira o pão? O cheiro da fermentação lembra um pouco o cheiro da cerveja. Então você sabe se o pão está um pouco mais ácido, se está menos ácido, se está mais adocicado, se não está. Cara, eu amo o cheiro de pão, principalmente quando o pão sai assim fresquinho. Se você for fazer no forno de casa, dá trabalho, não vale tanto a pena. Agora, se você tiver um fornão industrial e couber vários pães, é bem legal de se fazer, de verdade. Vale bastante a pena. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Eu adorei fazer pão para vocês. E, aliás, vai lá no meu outro canal. Tem pão, tem pizza. Cara, tem muita coisa gostosa. Se você curte cozinhar, vai lá pro outro canal. Que lá tem uma variedade enorme,
receitas do Perrone, é só alegria. Tá bom, pessoal? Então é isso aí. Um forte beijo, um abraço para todo mundo e ó... Fui, vou almoçar.